sun, it's the source of all life, and it could mean the end of life as we know it. NASA did a study, and its findings are now out. We're not talking about global warming. A brand new government study on the very real destructive threat of solar storms. Check it out. The surface of the sun, a roiling mass of plasma and charged high-energy particles. As we move to the launch pad, we can show exactly what we mean, escaping the surface of the sun and traveling through space to areas down here on Earth. Now, this giant fireball, if that ball hit the Earth and its magnetic shield, it would be devastating. I want to show you New York City at night. Times Square, drove through here at 8 o'clock last night. Streets are empty, but the electric power grid would be wiped out by the current. Lights and computers, transportation, hospitals, all would go down. The study warns it would be a disaster, far worse than anything we have seen before. The menace of these sunstorms poses a bigger threat to more high-tech and advanced countries like the U.S. Everything from our sewage systems to our Wall Street banks operate with our power grid. And a game-changing solar storm that could hit at any time. So, what I'm reading here scares me to death. Should I be that way? That's right. We're talking about a potential Katrina from outer space. Katrina caused about $100 billion in property damage. And unless we begin to make efforts now to reinforce our satellites and power grid, we could have something maybe 10 times bigger than Katrina, because we're talking about the loss of all electricity and all satellite activity. We'd be thrown 100 years back into the past. Michio, has this happened before? In 1859, we had a humongous storm that wiped out telegraph poles, and we tried to then estimate what kind of power could do that. And we now realize that we are very young in the space age. If something like the 1859 storm hit again, it would literally paralyze all the United States, not just for a day or an hour, but for months to years. Transformers would short circuit and burn out. Satellites would be fried to a crisp. And the sun, however, has these storms every 11 years. Every 11 years, the magnetic field flips. But in 2012, we do expect perhaps another big one. Well, we have never before in our history, in human history for that matter, relied so much on technology as we do today. And that's part of what they found in the study, because we rely so much on our ability to communicate through our computers that they would all go down, which would handicap not just New York, but really the eastern half of the United States. That's what the study finds, which would be far worse than the blackout of New York from 4 years ago, Michio. That's right. Those blackouts only last for a few hours to a day. But if you start to short-circuit all the transformers and blow out the satellites and fry the communications grid, then you're talking about knocking out the United States for months before we can get enough rescue crews and repairmen to handle not just one city, but hundreds of cities around the United States. You know, Michio, sometimes you come on here and you sound like the Doctor of Doom and Gloom. Does something like this keep you up at night? It does, and I think with Katrina, you know, engineers knew that Katrina could happen, but they did nothing because they said that it's not going to happen while I'm around. Well, now we learned the lesson. You have to prepare for things, especially when you know that at some point it's inevitable that we're going to have another big one, like we had back in 1859, except this time we're totally dependent on electricity. Michio, thank you. Hope to see you in person next time. A 150 milhões de quilômetros da Terra, a superfície do Sol libera no espaço enormes quantidades de luz e calor. Ocasionalmente, gigantescas explosões lançam muito mais que isso. São as tempestades solares. Quando essas tempestades atingem a Terra, tem pouca influência sobre os seres vivos. Mas a vasta rede que sustenta nosso dia a dia pode funcionar como um condutor, canalizando a energia destruidora da tempestade e deixando-nos totalmente sem eletricidade. Há uma grande ironia nas tempestades espaciais ou geomagnéticas. Os próprios sistemas tecnológicos sofisticados se tornaram uma grande antena que se acopla perfeitamente ao ambiente espacial e acabam sendo a nossa perdição. Em 1989, esse ponto fraco se tornou dolorosamente evidente quando a população de Quebec, no Canadá, foi atingida por uma tempestade solar.
Em 90 segundos, passou-se das condições operacionais normais para um blackout total, atingindo 6 milhões de pessoas. Então, qual é o plano? Já montamos alguma estratégia? A triste verdade é que nunca estaremos preparados para qualquer tipo de grande catástrofe. O que procuramos fazer é chegar a um ponto em que poderemos proteger o maior número possível de pessoas. Mas é melhor não alimentarmos a expectativa de perfeição, porque ela não será atingida. O que eu acho é o seguinte. Pode ser uma boa ideia desconectar e desligar algumas das estações elétricas da cidade. Um blackout proposital? Exatamente. Desligamos as estações antes da tempestade solar. E por que desligar? Porque quando forem atingidas pela tempestade, não serão avariadas. E os serviços de emergência, hospitais, trânsito? Já passamos por várias tempestades espaciais e nunca desligamos a rede elétrica. É loucura. Bom, se formos atingidos, as redes sofrerão um impacto enorme. Poderemos ficar sem energia nenhuma. Por quanto tempo? Pelo tempo necessário para construir novos transformadores. Estamos falando em meses, talvez anos. Fechar uma estação elétrica pode salvar os transformadores. Normalmente, as subestações enviam pelas linhas eletricidade de alta tensão, que são convertidas nos transformadores em voltagens mais baixas para consumo. Nos Estados Unidos, existem cerca de 2.000 grandes estações transformadoras, que seriam pontos vulneráveis da rede elétrica numa tempestade solar. No mundo todo, dezenas de milhares de estações transformadoras estariam sujeitas à mesma sobrecarga destrutiva. No mundo de hoje, já podemos dizer que temos a capacidade de produzir entre 70 e 100 desses grandes transformadores por ano. Mais do que salvar alguns transformadores, desligar uma subestação de força significaria que após a tempestade solar, ela seria a única fonte de energia para toda a cidade. É como jogar roleta russa. Desligar intencionalmente a rede seria algo sem precedentes a se considerar. As pessoas ficarão apavoradas. Será pior que qualquer coisa já vista. Por isso, seria bom nos prepararmos na esperança de estar fazendo a coisa certa. Pode falar, Peter. Peter, não podíamos desligar sem a permissão da prefeita. Podemos ser processados. Não temos outra escolha. Faça! Eu quero todo mundo aqui! Fechamos 1, 2, 3, 5 minutos. Volte! Desce aqui agora! As informações são claras. A tempestade solar perfeita é poderosa e pode causar estragos nas redes elétricas do mundo todo. No Brooklyn, a iniciativa de um homem pode fazer a diferença. Sem comunicação e com o tempo se esgotando, poucas outras subestações de forças estarão tão bem preparadas. Tá pronta? Desligando em 15 segundos. Agora 2 e 3. Desligando. O blackout controlado deixou o Brooklyn no escuro, mas as luzes ainda estão acesas no restante da cidade. A tempestade chegará em minutos e ainda ninguém sabe ao certo que efeitos ela terá. As comunicações globais são operadas principalmente através de satélites. Televisão, telefonia, rádio, internet, aviões, navios e sistemas de defesa. Logo após a tempestade, há o risco de paralisação nas comunicações no mundo todo. Desativando redes locais, como as de semáforos, por exemplo, a tempestade criaria situações perigosas nas estradas já congestionadas. À medida que a cidade fica sem energia, outros sistemas de transporte mais complexos entram num caos total. Existe a sinalização dos trens que pode passar de vermelho para verde.
muitos não irão sobreviver às dificuldades que virão com um blackout global. Eu creio que talvez consigamos atravessar a situação, mas também há a possibilidade de que não seja nada fácil. Em questão de minutos, o blackout se alastra pela cidade de Nova York e o restante dos Estados Unidos mergulha na escuridão. À medida que a eletricidade deixa de ser gerada em todo o planeta, o mundo moderno para. Em cidades densamente povoadas como Nova York, chegar ao último andar dos milhares de arranha-céus rapidamente se tornará uma questão de vida e morte. Sem os elevadores, nós teríamos um grande problema. Teríamos que subir 20, 30, 40, 50 andares. E os doentes, os idosos que moram nos andares mais altos, gente que precisa de diálise, por exemplo, como faríamos com eles? Os serviços de emergência no mundo ficariam sobrecarregados à exaustão. Com os dias se transformando em semanas e meses, o que já é uma calamidade só tende a piorar. O fornecimento de alimento e água logo será interrompido, e então a verdadeira catástrofe terá início. Quando as estações de tratamento de água e esgoto deixarem de funcionar, haverá a possibilidade de doenças e germes afetando o fornecimento de água. Teríamos, portanto, um ciclo contínuo de deterioração, e os sistemas de que dependemos entrariam numa espiral descendente. Por isso, eu creio que a população ficaria cada vez mais doente, necessitando dos hospitais, mas os hospitais não estariam funcionando bem. Doenças como a febre tifoide, cólera, hepatite e disenteria surgiriam rapidamente. Quando os transformadores em toda Nova York finalmente explodissem, os geradores de emergência para serviços essenciais como os hospitais, por exemplo, começariam a funcionar. Mas somente enquanto houvesse combustível, o que normalmente se restringe a 3 dias. A dura realidade viria quando os hospitais e a rede elétrica deixassem de funcionar. Os pacientes mais frágeis provavelmente não iriam sobreviver. Eu não gosto de dizer isso assim de forma tão crua, mas é a realidade. Nesse cenário, mais de 200 transformadores seriam atingidos nos Estados Unidos. A probabilidade é de que eles levariam 2 anos para serem substituídos. Novos transformadores seriam de quem pagasse os melhores preços e poderia levar até 1 década para que os países mais pobres conseguissem se recuperar. Essa tempestade solar violenta irá acontecer algum dia. O Sol irá se comportar assim de qualquer modo. Tudo isso depende de como a humanidade vai poder se preparar para essa situação. À medida que o blackout continua, aumenta o número de vítimas. A tempestade solar passou, mas o desastre global está apenas começando.